com a proteção de Deus, na presença do conselheiro Caio Márcio Nogueira Soares, dos auditores Sérgio Valadares, Tiago Barbosa Cordeiro, da procuradora junto a esse tribunal designada para a sessão Ângela Cássia Costaldello, declaro aberto no horário regimental a 27ª sessão ordinária desta Câmara. Ausente o conselheiro Ivan Leles Bonilha por motivo de férias, ficando convocado o auditor Sérgio Valadares. Submeto a apreciação do colegiado para aprovação a ata de número 26 da sessão ordinária do dia 24, próximo passado. Discussão. Votação aprovada. De acordo com o regimento interno, abro a palavra para comunicações e inclusão de processos em pauta. Comunicando plenário, a inclusão do processo 484-438-12, pedido de certidão liberatória. Palavra, conselheiro Caio Márcio. Mesa, de uma certidão liberatória, número 211-547-12. Obrigado. Deferido. Auditor Tiago. Senhor presidente, me adiantando para comunicar sobre estamentos dos autos 198-67-2012, 59-059-2012, 732-802-2011, todos na diretoria jurídica. Devidamente anotado, auditor Valadares. Senhor presidente, para anunciar a devolução dos autos dos processos 118-97309, 136-444-4009 e 239-33405 ao conselheiro substituto Tiago Barbosa Cordeiro, e também para anunciar que deferi o sobrestamento da análise dos seguintes processos: 567912, 156481012 e 709413-11. Devidamente anotado. Continua livre a palavra. Encerrada, passa ao relato de minha pauta. Inicio com o processo 484-438-12, que é um pedido de certidão liberatória de Fraternitas de Piraquara. Acompanho a instrução pelo deferimento. Discussão. Votação aprovada. Contas de transferência 27, 24, 29 e 11 do município de Planalto. Prestação de conta repassada pela Paraná Esporte, pela Lei 9615-98, no valor de R$ 7.043,80. O que não interessa nada ao plenário, que trata de verba federal. Baixa dependência. Em discussão, aprovado. 23.59.88.10, Universidade Federal do Paraná, está com vistas. Bem como o 23.13.31 e o relato aposentadoria 54.84.55.10 do município de Cambé. Aposentadoria de interesse de Heronildes Gomes da Silva, que é por idade, concedida ao mesmo, no cargo de auxiliar de serviços gerais daquele município. Houve contraditório e, após análise do mesmo, a de júri informa que remanesceu o atraso no envio da presente inativação, pelo qual sugere a aplicação de multa. O ato foi baixado em 2005. Publicado no jornal Cambé Notícias, também em 2005. Mas foi protocolado nesse tribunal em 2010. Nossa proposta de voto, pelo registro, conforme parecer ministerial.
Deixo, no entanto, de acolher a proposta de multa sugerida pelas de JUR, haja visto que somente no ano de 2005 a referida multa passou a ser prevista em nossa lei. Em discussão, votação aprovada. Tem alguns processos cuja decisão é igual. Eu vou relatá-los em conjunto. 25-38-74 de Rio Azul, 30-34-30 de Palmas, 30-44-44 de Doutor Camargo, 31-04-36 de Lupianópolis, 32-58-75 de Santa Fé, 33-98-17 de Cruzeiro do Oeste,